2131 on the ground at 18, cross 09 left via Charlie 10. Contact the ground in 121.7 on the other side. Cross 09 left via Charlie 217 on the other side, hold at 2141. And please expedite your taxi. I have a truck landing on 09 left, sir. Okay, hold at 2141. Eu vou contando pra ele, eu deu uma relaxada. Eu não vou contar pra ele.
passar uma boa de pista livre. 710. 910, 910.